revelou? É, já. Já, é. R$10 cada foto. Ai! Porque eu fico uns dias aí, eu não tive tempo. Na hora do recreio eu tô comprando matéria atrasada. Como é que nós faz? Como vocês forem ver, me chama. Sou terceiro ano, lembra de mim. Quem vai explicar aí? É um clima artificial. Assim que levanta aquele grande ferro da indústria. Certo. Não, o professor não grava, pelo amor de Deus. Agora a Catiane vai... Você tá com uma? Não, eu já fui com uma. Desculpa, só olha pra cima. O que eu vou filmar? Melhor professor de história do terceiro ano. Assim, um beijão pro terceirão. Beijão pro terceiro de história do terceiro ano. Isso, mas... Eu delírio. Tá, vai. Tá. Eu não sei nada. Vai, Geu, fala pra você. Jogo da velha. Eu já filmei elas por dentro. Um jeito de herói, era mais forte e veloz que qualquer mocinho de cowboy.
você lembra, lembra. Eu costumava andar bem mais de 1000 léguas pra poder buscar flores de maio azuis e os seus cabelos enfeitar. Água da fonte, cansei de beber pra não envelhecer. Como quisesse roubar da manhã um lindo pôr de sol. Hoje não colho mais as flores de maio, nem sou mais veloz como os heróis. É, talvez eu seja simplesmente sapato velho, mas ainda sigo. Se você quiser, basta você me calçar, que eu aqueço o frio dos seus pés. Água da fonte, cansei de beber. Just.